Olá meus queridos irmãos, um feliz sábado. Tudo bem com vocês? A família de vocês? Como se encontra? Hoje venho aqui meditar com vocês mais uma vez na palavra do Senhor. Mas antes venho pedir que vocês orem por algumas pessoas que tenho pedido já algumas vezes, para que todos nós em uma corrente de oração interceda por eles, para que Jesus possa ajudar eles em suas é, situações ou até mesmo em dificuldades. Gostaria de pedir oração pela Laura, pela Daiane, pelo Valdir e pela Radassa, que vocês possam estar em oração por essas pessoas. E antes de começarmos a nossa meditação e nossa leitura na Bíblia Sagrada, vamos fazer uma oração, pedir orientação para Jesus para que Ele nos dê o melhor discernimento na Sua palavra. Pai nós que estás no céu, santificado seja o teu nome. Estamos aqui, Pai, para te pedir que o teu Santo Espírito possa tirar toda a venda, toda a mancha que há do pecado em nossos corações, para que nós possamos compreender melhor a tua palavra. Sei que não somos dignos, e também sei, Pai, que o Senhor tem nos ajudado e nos fortalecido. Não somos desamparados. Sei. Que Jesus, ao se ascender aos céus, deixou o Espírito Santo para nos ajudar. Então, fica conosco para que nós possamos estar todos os dias perante a tua presença, sem mancha, sem marca, pelo pecado. E a cada vez que nós estudarmos a sua palavra, possamos nós sentir a paz que vem do reino dos céus. Obrigada pela vida que o Senhor nos deste lá na cruz, para que hoje nós possamos ter a graça da salvação. Fica conosco, em nome do Senhor Jesus. Amém. Nesta noite nós vamos ler alguns versículos que nos ajudará a entender melhor como que Jesus salvava no Antigo Testamento e como que Ele salva no Novo. Então vamos começar a leitura em Gênesis 15, no versículo 5 e no versículo 6. E o texto vem dizendo assim, acompanha aí comigo. Então conduziu-o até fora e disse, Olhai para os céus e conta as estrelas, se é que o podes. Ele disse, Será assim a tua posteridade, que seria a descendência de Abraão. Ele creu no Senhor, quem? Abraão. Ele creu no Senhor e isso lhe foi imputado para a justiça. No momento em que Abraão ele creu no Senhor, a justiça de Cristo foi imputada sobre ele. Então podemos dizer que a partir do momento em que a justiça de Cristo é imputada sobre nós, é a graça de Jesus mediante o seu sacrifício. Mas como nós podemos ver a graça de Jesus é, no Antigo Testamento? Podemos ler em Salmos, no capítulo 6, versículo 4, que diz assim: acompanha aí comigo. Volta-te, Senhor, e livra minha alma, salva-me por Tua Graça. É claro que no Antigo Testamento Jesus não tinha vindo ainda para ser é, crucificado na cruz, para salvar a humanidade, para concretizar ali a, a obra da salvação. Mas existia naquela época o sacrifício dos cordeiros e animais inocentes, e todas as vezes que esses animais inocentes eles eram sacrificados, era para aquela pessoa que cometeu aquele pecado lembrar que Jesus viria para salvar a humanidade através da morte, através de um sacrifício. E o sacrifício desses animais inocentes era para lembrar a cada pessoa que cometeu o pecado que eles não poderiam salvar por si mesmo. E somente Jesus, nenhum futuro que viria para poder salvar a humanidade. Abraão, ele tinha essas práticas. E a partir do momento em que ele creu, a justiça de Cristo foi imputada sobre ele. E ali ele entendeu melhor sobre a graça de Jesus. Podemos entender que a graça de Jesus só foi mediante o sacrifício dele lá na cruz. Mas não. Ali, em cada sacrifício de cada animal inocente, de cada animal puro, já estava mostrando para o povo de Israel, para o povo judeu, que haveria salvação para cada um, para salvar a humanidade. Todo derramamento de sangue desses animais inocentes. Simbolizava o sacrifício que Jesus viria em um futuro muito próximo deles. Então vamos ler em Efésios 2, versículo 8 e 9. Acompanhe aí comigo. Porque pela graça sois salvos, mediante a fé. E isto não vem de vós, é dom de Deus, nem de obras, para que ninguém se glorie. Então no momento em que Jesus. Ele se sacrificou lá na cruz, do calvário, para salvar a humanidade, seu sangue foi derramado. Ali foi concretizado a obra da salvação. Ali, mediante a sua graça, no momento da cruz, no momento em que ele parou de respirar, como foi concretizado ali a obra da salvação? Ele deu realmente de presente a toda a humanidade. Então nós podemos ver que no Antigo e no Novo Testamento é mediante a nossa fé pela graça de Jesus Cristo, é mediante a nossa fé em Cristo que nós podemos ser salvos. É claro que não, isso não inibe as nossas obras, nós temos que ter obras, mas antes nós temos que ter fé. Nós precisamos ter fé, porque sem a fé é impossível de nós crermos em Jesus, nós cremos no seu sacrifício. É impossível nós termos um contato íntimo com ele. Porque Deus ele não está visível aqui neste momento. Então, se nós não tivermos ali a fé em Jesus, a fé em que Ele foi o nosso Salvador, não tem como a justiça dele ser imputada em nós. Como lemos aqui em Efésios 2:8 que somente pela graça nós somos salvos mediante a fé. Assim como no Antigo Testamento, Abraão ele foi salvo mediante a graça pela fé em Jesus. Ele creu em Jesus. Hoje, se nós cremos em Jesus, a sua graça nos alcança. Esse presente que é a salvação que ele nos trouxe vai nos alcançar e a sua justiça vai ser imputada sobre nós. Então a partir desse momento, mediante a nossa fé nele, vamos ter as boas obras, vamos ter o coração entregue, e a partir desse momento, tudo que é escuro, tudo que é mal concedido pelo pecado, pelas práticas ruins, vai começar a sumir, vai reinar somente a pureza em nosso coração. A salvação foi concretizada por Cristo lá na cruz e até hoje permanece aberto para todo aquele que nele crê para ser salvo também. Em Romanos 5, versículo 8, vem dizendo assim: Mas Deus prova o seu próprio amor para conosco pelo fato de Cristo ter morrido por nós, sendo ainda pecadores. Então, Cristo, ele morreu por nós, sendo ainda pecadores. E essa é, é mais uma prova do amor de Deus por cada um. Logo, muito mais agora. Sendo justificados pelo sangue, seremos salvos por ele da ira. Então, se antes de cremos e temos fé, Jesus ainda veio e morreu por cada um de nós, ainda mais agora que cremos nele. Então, podemos entender que, mesmo antes de nós crermos nele, de nós termos fé, ele provou o seu amor lá na morte dele, na cruz. Ainda mais hoje, quando cremos nele, ainda ele dá as provas de amor além do seu sacrifício. E o texto continua dizendo: Porque nós, quando os inimigos, fomos reconciliados com Deus mediante a morte do seu filho. Nós fomos reconciliados mediante a morte de Jesus, muito mais, estando já reconciliado, seremos salvos pela sua vida. Então, hoje, como já estamos reconciliados, ainda assim temos a salvação. E não apenas isto, mas também nos gloriamos em Deus, por nosso Senhor Jesus Cristo, por intermédio de quem recebemos agora a reconciliação. Então, por meio de Jesus, nós temos essa reconciliação com Deus. Então, tanto no Antigo quanto no Novo Testamento, nós podemos ver que é mediante a nossa fé que nós temos a salvação e mediante o sacrifício de Jesus. No Antigo Testamento, os animais inocentes simbolizavam o sacrifício de Cristo e no Novo Testamento, Jesus veio como cordeiro para salvar a humanidade. E nos dois, nós podemos ver que é mediante a nossa fé. Se nós não temos fé, não é possível que haja salvação. Não é possível que a justiça de Cristo seja imputada em nós. E o que vai restar para cada um de nós é somente a maldade, é somente a destruição que este mundo nos traz. Se nós pararmos para analisar, nós vamos ver que, pelas nossas próprias obras, ou pelas nossas próprias forças ou vontades, nós não merecemos ser salvos. De fato, mas ainda sem assim, Cristo, tanto no Antigo Testamento quanto no Novo, Ele nos mostrou, mediante as requisitos, mediante a pedidos que Ele nos fez, que é possível nós sermos salvos. E uma delas é crer, ter fé. E outra delas é nós entendermos a obra da salvação. Em 1 João 5, 11 e 12, vem dizendo assim, Eu testemunho é este, que Deus nos deu a vida eterna, e esta vida está no seu Filho, ou seja, está em Jesus. Aquele que tem o Filho, que tem a Jesus, tem a vida. Aquele que não tem o Filho de Deus, não tem a vida. Abraão, ele tinha Jesus em seu coração, ele creu em Jesus, creu na promessa, e isso foi imputado, a justiça de Cristo foi imputada, então ali ele tinha vida. E no momento em que você crê, no momento em que você deixar que a justiça de Cristo seja imputada em você, em que você deixa as suas obras, você deixa o seu querer, você deixa o seu orgulho, é neste momento em que você também vai ter vida mediante Jesus. É neste momento em que vai vir as obras de Cristo e vai mostrar para toda a humanidade que Jesus vive em você. E o processo da salvação, ele tem alguns requisitos. E um deles é aceitar a Cristo como nosso salvador. Nós aceitarmos que ele veio, ele morreu para a nossa salvação. Arrepender e se converter, deixar que Jesus entre e tire todo o resquício, todo o mal. Confessar os nossos pecados mediante Cristo. Obedecer os seus mandamentos. E ter uma busca contínua com Deus todos os dias com devocionais, buscar a Jesus, buscar aperfeiçoar o nosso caráter através do caráter de Jesus. Nós temos aperfeiçoado nós sermos iguais ao caráter que Jesus tem. Nós não merecemos ser salvos, mas Jesus ainda assim. No Antigo Testamento, ele mostrou que haveria salvação. No Novo, ele veio e mostrou que há salvação. E é mediante a fé nele que nós podemos ser salvos. Então não deixemos de crer em Jesus. Nós temos que olhar para o alto e crer e deixar tudo que tem este mundo para trás, para que nós não possamos nos apegar a coisas passageiras para perder a fé em Jesus. O sacrifício de Cristo lá na cruz nós chamamos de graça e essa graça é um presente para que eu e você possamos reinar juntos com Cristo lá no reino dos céus e possamos estar na nova Jerusalém. Que Deus abençoe você e sua família, meus queridos irmãos. Que vocês possam ter a fé viva, firme em Jesus para não deixar de crer nele, deixar de crer em seu sacrifício, deixar de crer que ele é o Salvador, que ele é o Cordeiro que tira o pecado do mundo. Para que você não possa se apegar às coisas passageiras que há aqui nesta terra. Eu sei que ainda aqui nesta terra há muitas coisas boas para contemplarmos, para estarmos felizes, mas toda felicidade aqui é passageira. Um dia, lá nas mansões celestiais, a felicidade não será passageira. Então, que você se apegue com sua fé em Cristo Jesus para que nós possamos estar um dia unidos com Cristo lá no reino dos céus. E não se esqueçam de orar pelos nossos irmãos. E se vocês desejam que continuemos orando por vocês, pela sua família, pelos seus amigos, vizinhos, pelos seus parentes, coloquem os nomes aqui embaixo. Estaremos colocando em nossos livros de orações e de três em três horas estaremos orando para que Jesus fortaleça vocês nessa caminhada rumo ao céu. E amanhã, às 11 horas, temos um encontro. Venha assistir conosco o nosso culto divino e não se esqueça de compartilhar com seus familiares, com seus amigos, para que eles possam também receber este maná que vem dos céus. Um grande abraço, meus irmãos, um feliz sábado e fiquem com Deus. IAG Juntos Avançaremos.